Música erudita
é sempre focado em cima da partitura, né? E a gente vai dividir essa parte em dois blocos. Num primeiro bloco, eu vou fazer um contraste aí com um período romântico, vou tocar uma música de Chopin e depois vou tocar um tema conhecidíssimo da escola de violão que chama-se Romance de Amor, de um mestre espanhol chamado Antonio Rovira. Essa música também é conhecida como Estudo em Mi, porque as duas partes dela, a primeira é em Mi menor e a segunda é em Mi maior. Esse é o primeiro bloco, depois a gente volta a falar da música erudita.